nos dias. Quanto está o jogo? As regras estão claras, amigo. Dani? De onde está Dani? Está com ele, gringo. Me quer reemplaçar por essa pinche máquina. Quando vai regressar? Não sei. Aí está. Ou vai morrer nos próximos 30 segundos. Vem! Que passa aqui, Tito? Ele não morreu. A gente tem que ir. Vamos, corram! Diego! Vini!